página perdida aí. É, eu vou abrir o... É, eu vou na... Ô, Fábio, vou abrir o link nas outras aqui pra... Só um espaço, então, pra ver quantos são de espaço aí possível pra eu entrar aí. Acho que ele tá com o alinhamento, cara. Com vontade. Não copiei? Positivo. Aí eu acho que tá com o alinhamento, mas fica à vontade. Positivo, aqui tá fora aqui, bicho. Tem que mandar vídeo lá na frente ainda. Aí na hora que você vê que tem espaço. Na hora que você vê que tem espaço aí, você não toca, beleza, Fábio? Acontecendo comigo, olho de lado, olho de cima pra baixo.